Oi, gente linda! No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazerem um laço boutique super lindo com fita número 12. Quer aprender? Vem comigo!
Então, gente, olhem como é que ficou o laço, super lindo, olha. Eu fiz esse aqui também com fita e o tamanho da fita foi de 90 centímetros, tá? E ficou desse jeitinho aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixe seu like, comente, compartilhe em suas redes sociais. Fiquem com Deus, beijoca, tchau, tchau.